We live in a world of exponential technological advancements. First, we build the tools, and then the tools build us. This should be our goal. This is our responsibility. We are seeing the big picture. We are seeing that we are the captains of spaceship Earth. I'll be a highway. I'll be a smile. I'll be a weekend on every Monday. A gente vem aqui aprender que a gente precisa desaprender e reaprender o tempo inteiro. A gente sai daqui meio pirado, cheio de ideias novas e louco para trazer o futuro o quanto antes para a gente, que o futuro tem tudo de bom. Inimaginável a experiência que passei, porque era um curso sobre futurismo. Foram 5 dias intensivos para mim. Eu levo comigo uma das maiores experiências da minha vida. É a gente entender que a gente não pode achar que sabe tudo. É a gente estar todo dia aprendendo mais e mais. E você entusiasmar vários empreendedores a pensarem fora da caixa, a olharem o mundo lá fora de outra maneira. Fazer um curso como esse da Perestroika é entender que é possível ir além.